Olá pessoal, vim trazer uma dica para vocês aqui que eu aprendi com meu amigo. Eu chamo ele de Osvaldo, mas é o Genivaldo. Qual a dica que ele me deu de você estar limpando os bicos aqui do seu carburador, do seu CHT 0.0 aqui? Eu vou tirar essa parte aqui para ficar mais visível para vocês terem uma noção mais ou menos. Vocês estão vendo esses dois buracos aqui, ó? Ó, lá dentro que tá, ó, tá vendo? Aí como você tirar essas pecinhas lá de dentro? Agora que eu vou mostrar para vocês. Pessoal, essas pecinhas aqui, ó, você não precisa estar desmontando a parte de cima do carburador para você tirar ela, para você estar limpando, se caso tiver entupido. Você vai desrosquear ela com a chave de fenda. Como não tem como ela sair para cima, você vai usar isso aqui, ó. Olha o segredo do mecânico aí, ó. Um palito de espetinho. Você enfia ali naquele buraquinho, puxa para cima que a peça vai sair. É muito, muito simples. Vou mostrar um detalhe para vocês aqui. Deixa eu ver se eu consigo tirar certinho e mostrar para vocês. Não tem segredo isso daqui. Às vezes no meio da estrada aí você fica rodado aí, porque talvez o bico ali tá entupido. É uma coisa simples que você tá fazendo. Ó, como tá ali, você desrosqueou a parte de cima, você vem com o espetinho de churrasco, enfia naquele buraquinho e erga a peça para cima. Você vê quantos furos ele tem para você tá limpando. Olha pessoal, para você ver, é muito furo que tem, tá vendo? Tá meio ruim a imagem, ó. É muito furo que tem para você tá limpando, ó. E não esquecer esse daqui do final. Então sempre você tenha algumas agulhas. Agulha mesmo de costurar, essas agulhas. De preferência não pega essas agulhas grossas, tá? Pega as mais fininhas. Porque tem parte aqui que nem o bico da agulha entra. É fino demais. E o que você vai fazer? Você coloca de volta no lugar, rosqueia. Pronto. Você não precisa estar desmontando o carburador inteiro, a parte de cima do carburador. Basta você só tirar esse tampão aqui de cima. Com a chave de fenda, você desrosqueia ele lá. E com o segredo que o Oswaldo me ensinou, o Genivaldo, um palitinho de espetinho de churrasco, você enfia lá no biquinho, porque ele tem dois furinhos, tá vendo? Tanto um como o outro. Você vai enfiar lá dentro e vai erguer a peça para cima. Você erga a peça, limpa ela, assopra. Você tiver uma agulha, você dá uma limpada por dentro, dá uma girada por dentro, coloca a peça de novo e não precisa desmontar nada do seu carburador. Possivelmente dá tempo de você chegar até no local onde você vai e você tá mandando alguém lavar o seu carburador, ou com solopan ou com gasolina, para deixar bem limpinho. Esse mesmo aqui, ó, eu desmontei a parte de cima só para dar uma limpada. Olha a diferença com gasolina da parte de cima com a parte de baixo, para vocês verem, ó. Beleza, pessoal?